A Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público da Câmara dos Deputados aprovou um projeto que dispõe sobre a regulamentação do exercício da profissão de ecólogo. A matéria, que tramita na casa desde 2019, agora segue para a Comissão de Constituição e Justiça e de Cidadania. O relator, deputado Mauro Nazif, explicou a importância da proposta e descartou os argumentos de que a regulamentação estaria criando uma reserva de mercado. Aqueles que defendem a reserva de mercado, eu entendo que não estão antenados com a situação real de precisarmos de profissionais que façam cursos, que estudem nessas áreas respectivas, sejam elas quais forem, para que possamos ter laudos, pareceres qualificados e que nos deem confiança naquilo que nós estamos vendo. Então, de nenhuma maneira é reserva de mercado, é qualificação do setor.